lá no centro, não. Bairro Santa Matilde, aqui, Rua Maria Amélia. Desse jeito que fica o Campos do Aveirão. Não tem saída para a água, não. Aí descendo, descendo, descendo. Lá embaixo tem uma casa que. Coitado do rapaz, já tá ilhado. É isso aí. Prefeito aí tem que ver, gente. Tem que trabalhar debaixo da terra. Não ficar nesse negócio só querer mostrar obra, não. Debaixo da terra também é obra. Estou mostrando para vocês aqui, agora estou morando em Lafayette e eu gosto de postar, sabe, certas situações que a gente vive no nosso dia a dia. Com certeza, que está falando comigo agora a dona Terezinha, já mora aqui. Na rua, lá deve estar entrando na garagem. Já mora mais tempo lá aqui. A gente tem um erro com isso aqui, ué. Lá em casa tem que chegar na porta da garagem. Não tem. O prefeito realmente não gosta. O prefeito não trabalha debaixo da terra. Ele gosta de mostrar o serviço em cima da terra. O interessante é abrir aqui. Como vocês veem, não tem. Não tem nada, tá vendo? Então a água lá de cima vai descendo. E assim vai embora. A senhora falou aqui agora, dona Terezinha. Mas pode resolver. Nós vamos acessar a autoridade, mostrar esse vídeo agora. Órgãos competentes para que eles possam pelo menos analisar e programar um serviço futuramente para resolver esse problema. Gente, um abraço, uma boa noite. Estou finalizando. Muita chuva, hein? Tá aí chovendo. Um abraço a todos. Tchau, tchau.